E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um vídeo bacana. Agora eu vou fazer a demonstração aqui do NB Series CloudWorks 3.6.6, que são nuvens volumétricas para GTA San Andreas, tá? Aqui na verdade, aqui tá como NB Series porque ele usa arquivos de NB Series, mas na verdade é só as nuvens, não vai. Ele, quando você instalar, não vai fazer nenhum efeito gráfico, a não ser que você acione ou ative ou instale alguma coisa para poder ativar os efeitos gráficos, tipo reflexos em veículos, água transparente, igual os NB Series estilo DirectX 2.0 faz, tá? Mas aqui é somente as nuvens, tá? Então vou fazer aqui, ó. Vai vir, vou deixar o link da página aqui da MixMods na descrição do vídeo aí para vocês poderem estar fazendo download. E aqui adicionando as configurações de PC. PC não, as configurações aqui. Serve para PC também. PC alto, médio, baixo e super baixo aqui. Que também altera a qualidade das nuvens, tá? E por aí vai. Vou deixar, não vou. Um trabalho impressionante. Nuvens volumétricas para GTA San Andreas com altíssima qualidade. Que pode ser comparado até mesmo a o Red Dead Redemption 2 aqui. Tem um vídeo aqui do autor, né, que montou essas configurações aqui, tá? Ele aqui utilizou na GTX 1050 de 2 GB. O jogo oscilou de 50 a 60 FPS no GTA Brasil na configuração alta. Eu vou testar aqui as duas configurações, a fraquinha e a forte. E considerando o resultado visual, é incrivelmente otimizado, tá? O autor chinês Brian Tu merece o reconhecimento. Isso é um trabalho extremamente avançado. Nós pagamos R$ 150 em nuvens semelhantes para o jogo Impunes, enquanto o Brian Tu criou tudo isso de graça para vocês. Olha aí, ó. Então, reconhecimento aí ao Brian Tu. E aqui temos aqui algumas imagens, ó, os prints bonitos, tá? Mas afinal, o que são nuvens volumétricas? São nuvens realistas com volume 3D, tá? Recomendo utilizar o Real Linear Graphics, tá? Então vamos fazer aqui, ó. Clica no negócio aqui, você vem. Eu acho que eu já até tenho esse Real Linear Graphics. Você vem aqui e faz o download. Deixa eu só conferir aqui no meu GTA se eu tenho instalado aqui, ó. Na pasta data. É aquele de 24 horas. Ó, tá aqui, ó. Esse arquivo aqui, ó. TimeSeek underline 24 horas. Por isso que eu falo 24 horas, que eu vejo 24 horas aqui, ó. Então eu já tenho instalado. É somente esse arquivo, tá? Vocês venham aqui nessa página aqui e façam download. Aí a qualidade vai ficar mais bonitinha aqui, ó. Não vai ficar aquele laranjão feio do GTA San Andreas, né? Isso pra mim, que eu acho feio. Tem gente que acha a coisa mais linda do mundo. Aí gosto é gosto. Não se discute. Quem quiser usa, quem não quiser, mantenha do jeito que tá o jogo. Então temos aqui, ó, no download virar recente versão do NB Series 430 em ponto .ASI, tá? Não vai ser mais esses arquivos D3, D9 aqui, ó, quer ver? Que vai vir esses arquivos aqui, ó, D3, D9.dll. Não utiliza mais isso, tá? Tá? Eu tenho aqui um aqui, mas isso aqui é outras coisas, não é NB Series aqui, é só pro GTA abrir aqui de boa. Então tá, vai vir ponto .ASI, é a mesma NB Series que inclui o Complex Shadows, partículas soft e outros efeitos. Portanto, se você quiser sombra, água realista, basta abrir a janela do editor e ativar, ó, Shift e Enter. O jogo pode demorar entre 5 e 1 minuto para abrir, tá? Devido à compilação do shader. Tá, mas se quiser utilizar o Windows Mode, Window Wade Mode, né? Para abrir a janela em uma resolução menor, né? Abrir em modo janela o jogo, mesmo em full screen, ele reduz o tempo. Ah, altamente recomendado que você leia o post, pois todos os avisos estão aqui e soluções de problema estão lá, tá? É incompatível com alguns mods gráficos. Ah, tudo bem. Eu só vou testar somente as nuvens. Isso aqui é. Eu vou demonstrar para quem quiser. Eu já vou fazer o download. Aí abre página e volta para outra página até eu conseguir abrir isso aqui. Eita, errei o clique.
Então, isso aqui é somente as nuvens. Tá? Eu vou fazer o download aqui, 909 KB. Aqui. Tá, eu tava vendo aqui nesse vídeo aqui, ó. GTA Ethnes Mod Graph, nos vídeo anterior que eu já compartilhei, ele veio com essas novas configurações de nuvens nesse vídeo aqui, ó. Você vê, isso aqui que é as nuvens volumétricas. Eu já mostrei aqui nesse vídeo, ó, no dia 15 de novembro. É só você pesquisar aí no canal que você vai ver. Tem até as estrelas aqui no vídeo, que você vê tudo. Esse daqui do Ethnes Mod é bem mais complexo do que esse aqui da Mix Mods aqui, tá? O da Mix Mods é o básico. Esse aqui é o mais complexo. Então, pesa. Se você não tiver um PC bom, vá primeiro aqui no da Mix Mods aqui, antes de utilizar esse aqui do Ethnes, tá? Porque esse daqui tem mais configurações, mais shader, mais arquivo e tudo mais, tá? E não é via ASI, tá? Mas dá pra você pegar o daqui e colocar via ASI, que nem eu fiz aqui pra mim. Eu já até modifiquei pra mim isso aqui via ASI. Eu vou até extrair aqui. Depois vocês vejam lá o vídeo lá. Mas eu vou testar o da Mix Mods aqui, que é o mais basiquinho, tá? Então vamos extrair. Tá? Aqui, ó, abrimos a pastinha. O que que vai vir aqui dentro? Vem o Layer.me, como sempre, né? Ó. Escolha uma pasta e extrai o conteúdo para a pasta do seu GTA. Não é para colocar no... Deixa eu ver. O arquivo.asi pode estar dentro do moduloado, mas o resto precisa da raiz. Então, nem vou pôr nada no moduloado, não, tá? Ah, aniversário, basicamente, não. Vem tudo desativado e tudo mais. Vocês leiam aqui, ó. Então aqui é o básico. Vou testar primeiramente, ó. Deixa eu ver. O alto, o que que vem? É o seguinte. Eu já tô vendo que tá faltando uma coisa aqui. Tudo quanto é NBSeries, utiliza efeitos gráficos. Todos. Não importa a versão de quem compartilha nem nada. Todos esses NBSeries tem que ter um time seek. E eu já tô vendo aqui que no download que não tem um time seek. O que é um time seek? É esse arquivinho aqui, ó. Pra quem não conhece, ó. Esse arquivo aqui, ó. Time seek. Timeseek.data. É necessário ter. É obrigatório praticamente, né? Dependendo das configurações que você for utilizar. Vou fazer um teste aqui só para tentar demonstrar para você o porquê. A não ser que ele tenha já configurado aqui para ficar perfeito sem Timeseek. Mas vamos ver, ó. Vou copiar e vou colocar dentro da pasta do meu GTA. Certo? Sem cortes do vídeo, sem nada. Vou iniciar aqui o jogo. Né? Eu tenho um time seek aqui, que é do meu anniversary que eu retirei, tá? Tá dentro do mod load aqui, é o time seek lá do DirectX 2.0, por exemplo. Eu vou até desativar ele. Então vou deixar o time seek do original do jogo junto com o Real Linear Graphics, que é o time seek de 24 horas. Tá? Essa é a demora, né? Como eu adicionei o novo NBSeries.asi das nuvens aqui da Mix Mods, ele vai demorar de 5 a 1 minuto, como ele já avisou. Às vezes, se você não lê isso aí, você vai ficar esperando iniciar, vai achar que travou. Aí você vai acabar entrando em desespero. Como é que eu vou reiniciar ou remover isso aqui, né? Mas não é que travou, não. Que tem que esperar mesmo. É ao tempo, ó. Presta atenção só no tempo. Ele tá demorando a abrir. Ainda não abriu nada, né? Tá demorando. E é isso aí, é ter paciência. A não ser que você coloque lá no modo janela lá. Selecione a opção lá, Windows D. Como que é? Windows. Alguma coisa lá. Eu já até esqueci o nome que estava escrito lá. Aí ele vai abrir em modo janela, né? Ele vai diminuir a resolução tudo. Agora foi, ó. Agora eu vou iniciar aqui. Deixa eu ativar. E aqui, ó, no opções, peraí, deixa eu ver se o jogo abriu, abriu. Agora eu venho aqui no opções e desativo meu time seek aqui, ó, data. Esse aqui é um time seek que eu tenho, que é do NBSeries anterior que eu tava utilizando. Ou seja, agora tá sem o time seek nenhum. O time seek que tem tá no jogo original, tá? Então vamos ver como é que interage, ó, e olha só como é que fica aí. Fica tudo estourado o contraste. Por quê? Porque está utilizando o time seek original do GTA San Andreas. Ele esqueceu, acho, de adicionar o time seek próprio para essas nuvens. Então todo NBSeries é obrigatório ter um time seek aí. Tá vendo? Senão fica estourado. Agora eu vou ativar o meu time seek, que é o do DirectX.
caso você tenha um DirectX aí 2.0, acho que até mesmo do MMG3, eu não lembro se funciona também, mas testem, ele vai funcionar. Aí ele vai ficar na iluminação correta. Eu vou ativar esse time seek aqui, ó. Ó, vocês estão vendo o nome aí, ó? Deixa eu só mostrar pra vocês, ó, o que é, ó. Pasta, isso aqui, ó, o time seek que eu tô utilizando aqui. Isso aqui, ó, tá faltando. Às vezes nem precisa desse time seek ponto AAA aqui, não. Esse primeiro aqui, é só os dois aqui. Ou somente só um, na verdade, né? Só um. É que eu deixo assim só pro garantia mesmo, pra ele sobrepor outros time seek que eu coloque aqui, dentro da pasta do Mod Loader. Mas é necessário ter um time seek pra utilizar as nuvens. Talvez depois desse vídeo aqui, eles atualizem um link lá e já venha já com a pastinha data com time seek dentro para colocar dentro da pasta do Mod Loader, tá bom? Então é só para avisar isso aí, só. Pra vocês não entrarem em desespero na hora de testar e falar: meu Deus, não ficou bonito, tá feio demais para mim, tá tudo estourado, não tô nem enxergando as nuvens. Simplesmente porque falta o time seek próprio para esses NB Series aí. Todos esses NB Series, seja ele ponto ASE ou ponto... ou DLL, eles vão funcionar. Então olha só como já fica mais padrão. Isso que eu tô utilizando o brilho no meio, eu sempre deixo no meio porque eu tô gravando com OBS. Eu aumentando o brilho, eu reparei nos vídeos que não dá muita diferença na claridade do jogo, ó. Eu vejo muito claro aqui agora, mas talvez aí, ó, por eu ter aumentado, não apareça tanto tão claro assim. Por isso que toda a configuração de NB Series que eu faço, igual o Marty McFly havia me explicado lá, me ensinado, sempre mantenho aqui, ó, tá? Igual o DirectX, quando ele configura, sempre mantém assim na metade, né? Originalmente vem assim, ó, vem 5 barras desativadas quando você instala o GTA San Andreas pela primeira vez aí, mas sempre recomendado deixar aqui assim, tá? E isso varia de monitor para monitor. Eu tô falando aqui porque eu gravo com OBS. Então eu tenho que deixar essas configurações e mantê-las. Que é esse tom que o OBS vai gravar sempre. Não adianta eu mudar aqui que o OBS sempre vai manter nesse tom. Tá? Os efeitos novos que eu já compartilhei da água aqui, tudo, ó. E o céu bonito, ó. Olha aí. O céu e as nuvens. Essas nuvens aqui é as mais fracas que tem aí para PC fraco aí para vocês testarem, tá? É as mais leves, né? Então, lembrando, só tem as nuvens ativadas aqui, ó. Não tem mais nenhuma outra configuração, não vai botar reflexo nos veículos, não vai mudar iluminação de nada aqui. Ó, ficou bem fininha elas, ó, tá vendo? A gente passa através delas, ó, só vê só um filetezinho, só pra enganar mesmo. Se o seu PC... Aí vai depender qual é o mínimo, a placa de vídeo mínima, né, configurações mínimas. Não tem como saber, porque teria que testar em várias placas de vídeo com vários processadores diferentes, tá? Eu tentei testar no PC aqui. Deixa eu ver, parece que colocou reflexo nos veículos. O que eu vi ali, eu tô enganado, deixa eu ver, calma aí. Não, não tá sem reflexo. É o reflexo do vidro aqui do veículo que eu vi aqui, né? É o reflexo do vidro. Para abrir o menu Shift F2. Como eu dizia, eu testei aqui numa GeForce 7300LE com um processador da AMD, aquele Athlon 64X2X, alguma coisa assim. Acho que era 4400 mais. Não funcionou, tá? Numa GeForce, placa de vídeo 7.000. Agora, acima disso, talvez funcione. Naquelas 8.800, 9.800, talvez funcione. Só testando, e eu não tô com nenhum aqui para testar. Então, e aí, vamos voltar aqui ao menu, ó. Pré-pase embaçado. Isso aqui você... Acho que nem tem a opção de... Deixa eu ver. Tem a opção de configurar aqui? Não, não tem. Pré-pase. O Bloom, que é o efeito de esbranquiçado. Lens Flares, que são os reflexos. Dá para ver que ativa alguma coisa aqui. Ó, as explosões. Adaptação. Depth of Field. Motion Blue, que é o efeito de embaçado, né? Quando você movimenta, o desfoque. Ó. Shadows. Ele tá desativado. Tem os shadows originais do jogo, que é bem clarinho, ó. Quando ativa, ele some. Cadê? Calma aí.
Vamos ver. É, ele ativa um efeito. Ele tá desativando aqui no meu, né? Porque não tem, não deve ter os arquivos que trabalhem, né? Deve estar só com um básico aqui mesmo. Aí você teria que pegar de um NB Series lá, o Shadows, Complex Shadows, arquivo, e colocar dentro da pasta NB Series. Pra poder ir implementando, né? Quem manja já deve estar entendendo o que eu tô falando. Vou sair daqui, ó. O que eu quero vir aqui na poça de água. Aqui, a água. Pra mostrar se tá pra vocês que quiserem ativar, ó, vem aqui, ó. Água. E aí já coloca os efeitos de água, ó. Tá? Até onde eu sei, isso aqui não influencia na performance do PC, não. Se ativar, beleza. Esse aqui, o outro de baixo, é pra ativar o fundo da água. Tá? Pra quem quiser também. Tipo, ó, tá desativado, né? Tá, aí fica assim, ó. Quando ativa, ó, dá um efeitozinho, ó. Eu acho que ativado fica mais bonito. E as sombras dinâmicas aqui, ó. Oclusão ambiente, ó. Né? Que também faz pesar também a placa de vídeo, ó. Essas sombras dinâmicas aqui, ó. Tá? Aí tem que ajustar, porque aqui não tá ajustado, não. Porque eu tô vendo que tá muito forte aqui. Também depende do brilho do PC, né? Mas é sombra dinâmica. Nem... E partículas aqui, é só pra mudar o sistema de efeito de partícula. Deixa eu ver se dá pra ver aqui no escapamento. Porque tem que ativar aqui e vir aqui no final. Aqui na opção carros. Aqui é o reflexos. Ah, por isso que tava dando um reflexo aqui, que eu vi um reflexo, ó. Aqui é muda a densidade das partículas aqui. Deixa eu ver se dá pra ver. Cadê? Qual que era o das partículas? Não, esse aqui é o do reflexão dos veículos. Ele só coloca reflexos em algumas partes. Tem um negócio que muda a densidade da partícula, que eu não tô lembrado qual que era. Ou é outra configuração que tem que adicionar aqui também, nesse NB Series aqui. É, fica forte demais os espelhos. E aqui não tá sem nada. Efeitos aqui não vai mudar nada também. Então é só para as nuvens mesmo, tá? Tem que ser adicionado as cores aqui. Sky aqui. O que altera o sistema de nuvens é a última opção. Para quem quiser fuçar aqui, ó. NB Lighting. Tá? Aí você teria que fuçar um por um para ver o que faz nas nuvens. Tá? Por exemplo, ó. Esse aqui, não. Deixa eu mexer um fácil aqui que deu uma mudança alta aqui, ó. Cadê? Densidade 62, ó. Tem que ir bem devagarzinho, ó. Porque um número que muda já dá uma diferença muito grande, ó. Tá vendo? A quantidade de nuvens no céu. Tava no 62. O de baixo aqui não muda nada. Deixa eu ver, ó. O jeito com que ele aparece. Eu tô só mexendo aqui, mas se caso você quiser que volte ao normal, é só dar o load aqui, ó. Tá? Aí sumiu, vem aqui no quadradinho e clica aqui no quadradinho aqui, ó. Levanta ele lá pra cima, ó. Tá? Vocês vão ter que ir fuçando, tá? Um por um aqui pra vocês descobrirem aí e deixarem a seu gosto. Ah, eu gostei do jeito diferente aqui. Ficou mais bonitinho pra mim aqui no meu GTA, ó. Ó, a posição das nuvens no céu, ó. Se você quiser que abra um buraco de nuvens aqui no céu, né? Ou coloque nuvens acima da cabeça do CJ. Né? Isso aqui vai mudar mais a posição, né? Falando no grosso modo aqui. Tem que ir devagar pra você ver o jeito. Né? E por aí vai. Tá, eu vou deixar no load aqui. Tá, então aqui já deu pra ter uma noção mais ou menos, né? Esse aqui é o mais leve que vocês vão encontrar aí de NB Series aí, eu acho, hein? Nessas versões assim novas de estilo DirectX, porque não vai ativar efeito nos veículos nem nada. Só os básicos das nuvens mesmo, né? E deixa eu ver a noite aqui. Ó, a noite. Ó como fica. Não vai ter estrelas, tá? Porque é o básico do básico. Igual o outro lá, o outro que eu mostrei no vídeo lá. Mas também fica bonito, ó. Tá? Tá. Agora eu nem vou precisar fechar o jogo aqui, ó.
porque é aqui que você coloca os arquivos, ó, dentro dessa pasta NB Series aqui, ó, que você vai vir e colocar os arquivos, tá vendo? Por exemplo, eu tenho aqui o NB Series aqui do Etnes lá, ó, o tanto de arquivos que tem aqui, ó, tá vendo? Eu tenho tudo isso aqui, né? O que altera as nuvens é esse aqui, ó, pra quem tiver interessado, ó, é esse aqui, ó, esses dois arquivos. O arquivo que coloca os efeitos e os de configurações.in aqui, ó, que faz as configurações. Aquelas lá que eu tava mexendo agora há pouco, ó. Tá tudo aqui, ó. Ele fica gravado aqui quando você salva, tá? Esse aqui é o que vem. O do Etnes aqui, ó. Vocês façam um download lá e quiser trocar somente os dois. Cadê ele, meu Deus? Que eu não tô enxergando aqui. Será que eu agrupar por nome aqui, ó? Aí. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Os dois aqui, ó. Né, ó. Ó o tamanho. Isso aqui é só 20 KB, ó. E aqui é 70 KB do Etnes. Tem muito mais coisa. Nuvens, estrelas, sol. Fora esses arquivos, acho que tem até umas imagens aqui. Deixa eu ver. Não, isso aqui é outra coisa. As estrelas aqui também, ó. Tem que, além daquele arquivo, tem que levar as estrelas também, ó. Arquivos de imagem também. Que vem tudo, tá? Aí tem que, só quem manja já tá por dentro do assunto, que já sabe o que tem que pegar de um e passar pro outro. Aqui só vai ver isso aqui, tá? O básico do básico mesmo, tá? E agora vamos testar o do forte. Nem vou testar os outros para não render muito o vídeo. Já vou direto nas configurações de PC forte aqui. Eu vou copiar tudo aqui, ó. E eu posso fazer isso aqui, ó. Jogar aqui dentro. Mesmo com o jogo aberto, tem uns arquivos que ele não vai substituir. Não tem problema não, ó. Ignora. Porque ele só vai me dar as configurações das nuvens. Vamos, tá? Agora com o para PC forte. Vamos ver como é que ela fica, as nuvens. Que tem que ficar bem mais bonita, redondinha, tá? Bem mais realista. E por aí vai, né? Quem já manja de NB Series já deve estar entendendo mais ou menos o que eu tô tentando explicar aí. Mas é assim. Esse daqui é as nuvens básicas das básicas do básico. Se o PC não rodar isso aqui, minha filha, nem vá para as configurações lá do Etnes, nem DirectX lá, porque vocês já devem saber. Deixa eu ver se alterou. Se não alterou, vou ter que reiniciar. Calma. Deixa eu ver. Eu acho que não alterou, não. É, não alterou as configurações. Então vamos reiniciar. Reiniciar e colar aqui, ó. Copiar e colar. Substitui tudo na mesma. Vamos substituir tudo e a gente inicia de novo. Pronto, não tem problema nenhum aqui. O importante é que dê tudo certinho, tá? E pra não esquecer aí, se você for novo no canal aí, já se inscreve aí no canal pra receber novos vídeos. Agora eu tô disposto a trazer pelo menos tentar trazer um vídeo por dia, né? Agora tá chegando final de ano assim, ganhar bastante tempo, eu vou tentar trazer pelo menos um vídeo aí por dia dessas novidades de modificações que tá saindo aí. Eu tô pegando a maioria tudo do site da Mixmods, porque a Mixmods sempre atualiza, tá? Então, eu pego os links lá. Os meus antigos, meu filho, não tem nem como eu mexer mais lá, tá? Eu também no YouTube mudou muita coisa, tá? O YouTube tá muito acirrado em qualquer palavra que você fale, qualquer imagem que apareça aqui. Então, tem que tomar cuidado, tá? Trazer um conteúdo mais pra família, né? Que eles pedem. E por aí vai. Porque para o YouTube, né? E o que, que eu ia falar mesmo? Ah, antigamente, eu acho da hora esse esquema de trazer essas novas modificações, assim, de nuvens, né? Porque agora vocês podem ver, né? Vocês podem considerar isso aqui como uma espécie de skybox, né? Quem segue meu canal aí, ó, olha aí, agora ativou. É bom reiniciar então o jogo mesmo para poder mudar as configurações, né, ó. E olha só como fica bem diferente do PC fraco as configurações, né? Então, antigamente, pessoal lá dos fóruns lá da Mixmods lá, quando lançou, acho que não lembro se foi Colômbia, Equador lá, não sei como. Não sei se foi Paraguai, eu não me lembro o nome lá do pessoal lá. Lançou, eles criou o Skybox, que o Skybox
É uma adaptação, é uma gambiarra, né? Eles torciam o nariz lá para por causa dos Skybox, né? O pessoal lá da Amigos, eu sei, eles torciam o nariz, né? Não compartilhava, não. Vai lá, na época que eu compartilhava os vídeos, né? Divulgando todos os Skybox lá que eu já compartilhei bastante, eles não compartilhavam, não, né? Porque eles torciam o nariz porque era uma gambiarra e realmente era uma gambiarra. Mas o que eu sempre falava nos meus vídeos, pode pesquisar e procurar, olhar vídeo por vídeo que vai ver eu falando lá. É que eu tinha que compartilhar porque era uma ideia inovadora. Por mais simples, bugada, mal feita, a ideia em si e trazer um céu realista, igual vocês estão vendo aqui hoje, olha só o que nós já temos hoje em dia, era viável. Eu tinha que trazer, eu tinha que compartilhar. Tanto que o pessoal, vixe, levou até para os Androids, os Skybox, você vê lá. Uns Androids, fica até bonito, com montanhas, com prédio. Quem sabe a gente tem algo parecido ultimamente, algo que expanda assim o horizonte, né? Só o horizonte aqui que a gente vai andando aqui, a gente já vê aquele, a forma que ele some, assim, aparece os prédios, é meio estranhinho, né? Tirando as nuvens. Tô falando o horizonte de dar lá embaixo no chão. Você tá vendo ali, ó, ele vai aparecendo, é meio estranho. Talvez dê alguma para criar futuramente algo que disfarce isso aí e amplie mais, né? Ou faça uma gambiarra no Time Seek, igual o Time Seek lá 10x lá que vê o horizonte bem mais distante. Então, eu sempre tive essa visão, mano. Compartilhe, por mais feio que seja o modo, mais bugado que seja, mais, porque assim incentiva as pessoas que manjam de fazer as modificações, os profissionais, a fazer algo melhor, que nem já temos hoje chegando aí, ó. Né? E olha só que bonito aí. E olha só o nível que nós já estamos chegando aqui. Esse aqui ultrapassa os limites dos Skybox. A Mixmod compartilhou, começou a compartilhar. Não lembro se foi esse ano ou o ano passado. Começou a compartilhar. Não Skybox. Skybox é gambiarra, né? Que adicionava uma skin lá invisível em cima da cabeça do personagem. Ué. Nossa, tá tão pesado aqui assim? Ah, tá. Adicionava uma gambiarra lá na cabeça dos personagens. De uma skin lá de um membro de gangue lá. Acho que é um membro de gangue de lá, o Balas. Não lembro quem era. Farm. E alterava essa skin aí, colocava um domo lá, um stand, para poder pegar a textura lá do Skybox e ficar na cabeça lá do CJ lá, no tamanho exato lá. Aí pra onde você ia, o Skybox acompanhava, né? Ele ia junto, né? Ele só no máximo ficava travado lá. Aí o pessoal foi lá e falou: vamos fazer um Skybox bom aí, um negócio bonito. A Mixmod foi lá e compartilhou a dinâmico lá, o dinâmico Skybox. Acho que é isso, que é bonito pra caramba. É meio complicado de fazer funcionar em alguns GTAs, algumas coisas lá, que eu vi que o pessoal reclama que não tem. Nos blogs lá que eu vejo lá no do Facebook lá, o pessoal falando que não dava para funcionar em certas configurações, né? Em certos PC, mas aquilo ali já era já um avanço do Skybox. Sim. Então é assim, qualquer modificação aí, mais besta, idiota seja, a ideia por trás, eu vejo a ideia por trás, eu compartilho, não tenho essa não, não tenho frescura de ficar falando, não, isso aí é gambiarra, isso aí é coisa idiota. Então pega e faz melhor e traz pra gente. Veio o dinâmico Skybox. E tem, eu acho que tem uns outros Skybox lá na Mix Mods lá. Eu fiquei de trazer, até hoje eu não trouxe. Porque é tanta coisa que vai vindo, é tanta modificação que vai vindo, assim, lançando, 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 que acaba esquecendo. Acaba passando, e aí eu vejo outra modificação postada lá e acaba esquecendo dessas coisas. Aí quando lança essa daqui, que eu vou lembrando das outras para trás. Vou tentar trazer para vocês verem o Dynamic Skybox lá. Olha só que bonito, né? Estou falando, falando aqui, o tempo tá passando e o vídeo rendendo aqui, ó. À noite, ó. Os tons, vamos passar aqui os horários. 3 horas da manhã. E é como eu disse aí. Não é ficar criticando. Não é ficar criticando e não fazer nada e não compartilhar. Não, é pegar, analisar, vamos melhorar esse negócio aí. Melhora tantos mods, já vi que pega, melhora, corrige, cria um outro do zero utilizando novos ponto ASA aí, que agora é a onda do momento. Ó, tonalidade, então pegar e fazer. E assim a gente vai evoluindo. É ideia atrás de ideia. Pegar as ideias atrás de ideia.
Olha os efeitos das nuvens, que bacaninha, esse tom de cor, né? A sombra escura embaixo da nuvem, aí fica o tom amarelo do sol, né? Fica bem legal, muito bonito mesmo. Acima da cabeça do CJ, nessa configuração que tá aqui, não vai ter nuvens, tá? As nuvens vão ficar sempre assim ao redor, tá? Sempre ao redor, porque é da configuração, ele se mantém, né? E eu acho que fica bacana assim mesmo, do jeito que tá aqui. Porque se você for fazer, tipo, as missões aqui no Monte Chiliad, pode ser que as nuvens que fiquem passando aqui, ó, peguem na... atrapalhem, assim. Por exemplo, você vai aqui no Monte Chiliad, dependendo da altura que tiver a configuração aqui, ele atrapalha. Cadê, meu Deus? Ah, é lá em cima, mão. Né, ó? Porque eu acho que já deve estar na altura do Monte Chiliad aqui as nuvens. Já até passou. Ó, tá vendo? Quase que no mesmo ângulo de visão aqui das nuvens, ó. Ó, e é muito bonito, né? É uma sensação bacana ver as nuvens passando aqui de pertinho. Olha aí. Então já tá na altura do Monte Chiliad. Então as configurações bacanas, né? Pode ser que passe uma ou outra aqui atravessando aqui. O CJ aqui. Mas, ó, cadê? Cadê? Tava em 15 aqui, ó. Mas, ó, dá pra você abrir aqui o ângulo pra não ficar atrapalhando a visão, ó, dependendo. Ó, senão fica assim, ó, tá vendo? Aí fica ruim, porque você não vê nada, tá vendo? Por isso que, então, deixando o modo aqui carregado, ó, é bom ficar assim, ó. Que ele impede, as configurações impede de ficar umas nuvens atravessando aqui, dependendo da altura que você tiver, ó. E é bonito, hein? Muito bonito aí. Vou deixar o link na descrição para quem não ouviu. Deixa eu tirar aqui o menu. Eita, não é para pular não. É para tô ativando aqui um menu aqui para mudar aqui o clima, ó. Eu mudei o horário aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó, 21 horas aqui, ó. Né, ficar roxinho. Né? Acho que é 18 horas 21, tá certo. Nos climas, eu não sei se vai dar pra. Deixa eu ver. Cloud. Já ficam as nuvens bem passadas aqui. Parece que tem uma neblina. E chuva. Mantém o tipo de nuvem. Sandy. É só mudar a tonalidade das cores mesmo, hein? Aqui no ensolarado, o clima ensolarado, que é o que eu sempre uso, vocês vão ver assim, tá? Bem bonitinho assim, ó. No clima ensolarado, ó. Vamos colocar de dia, tá? Aí você vê essas nuvens bonitonas assim, ó. Isso que é legal, né? Que você atravessa as nuvens, né? Quem diria que nós ia chegar a esse ponto? Isso porque a gente ainda não viu o trabalho que está sendo feito no DirectX 3.0 lá do Makarov lá, tá? Não sei se provavelmente ele vai utilizar as configurações das nuvens lá do estilo do Etnies, tá? Provavelmente ele vai usar aquelas configurações, que essa aqui está na básica. Ou talvez ele melhore mais ainda, tá? Ele não está preocupado com o desempenho de PC se vai rodar ou não, porque o pessoal falou, faça um negócio aí para arregaçar mesmo a boca do balão aí os gráficos novos do PS do PS do GTA San Andreas aí. Tá? Então ele tá fazendo lá. Tem que ter paciência e esperar. Olha só, é muito bonita essas nuvens. Imagine como é que deve ficar. Talvez o Cloud, ó. Ó, Cloud. Ó como já muda, né? Porque talvez se você iniciar o seu jogo aí, o clima vai depender do clima que tá salvado lá no seu save game, né? Ou a não ser que você dê um load game, talvez quando você instalar você veja assim as nuvens, ó. Tá? Ué, mas porque você coloca aí ver o vídeo? Eu coloquei aqui, ficou diferentes nuvens, é por causa do clima. Cloud significa meio nublado, né? Com muitas nuvens, né? Dá a impressão que vai iniciar a chuva, ó. Fica muito bonito, ó. Eu acho que foi nesse clima aqui que ele tirou aquela print bonita, né? Eu não lembro se eram as 8 horas da manhã. Aquela print bonita. Foi entre esses horários.
Não, não foi. Foi entre as 6, acho que entre as 8 horas, por aí, ó. Quando começa a dar 8, 9 horas, que vai ficando laranja, aí ele passou pelo lado de cima das nuvens, ó. Aí, ó, a densidade das nuvens. Ó, foi assim, ó. Aí cadê? O sol tá pra que lado, hein? Tá pra cá, olha aí, ó. Aí conforme o sol vai descendo, vai ficando laranja, né? Vai ficando laranja, olha só, olha isso. Né? Olha só que bonito. Ó, vai ficando laranja a tonalidade, tá vendo que bonito? Ninguém nem fala, pega só essa foto assim, ninguém nem fala que é GTA San Andreas isso aí, ó. As nuvens assim, ó, parece muito realista, né? Muito realista. Muito realista, ó. Olha isso. E é isso aí, galera. Olha a evolução aí. Ninguém fala. Realmente não... Não fala que é GTA San Andreas. E só vai descendo. E conforme ele vai descendo mais, vai ficando mais vermelho. Olha aí. É outra coisa, né? Impressionante. Impressionante. O ponto que tá chegando um joguinho de 2004. Impressionante, hein? Vou deixar até aí na descrição os créditos aí dos rapazes aí, do pessoal. E é bacaninha, ó. E é isso aí, galera. Nem vou render mais o vídeo, acho que o vídeo já ficou até longo demais. Tá? Vou deixar o link na descrição. Como eu já disse, se você for novo aí, se inscreva no canal. E agora eu vou trazer, pelo menos, tentar trazer um vídeo. Tá? Das principais modificações. E ative o sininho para quando eu lançar o vídeo. Eu posso lançar o vídeo a qualquer hora aí. Nunca se sabe, né? Aí você já pega e já seja o primeiro a ver aí, né? YouTube, deixa o like também do vídeo aí pro YouTube também. Caso você não ativar o sininho, através do like, o YouTube vê que você gosta do meu conteúdo. Aí o próximo vídeo que eu mandar, ele já manda pra você. Tá? E ainda os vídeos que você não viu, ele também manda pra você o YouTube. Só porque você clicou no like do vídeo. Só pra você ter assistido, ele já vai mandar os vídeos, né? Mas se você mandar o like, é aí que ele força mais ainda. Ó. As nuvens, né? Beleza, então, galera. É mais legal andar com os aviões. É que eu tô voando aqui só pra demonstrar rapidamente. Mas com um aviãozinho assim, ó. Aqui eu tô no mar, ó. Vim parar bem no mar aqui, ó. Já até sumi do mapa. Pronto. E é isso aí. Beleza? Então, link na descrição do vídeo. Então, fui!